ponto principal é que aqui o aluno tem vontade mesmo de estudar. Como assim? Eu tenho que aprender isso em um ano pro vestibular. E eu consegui aprender, então, tipo, é possível. Valendo! E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Que prazer imenso vê-los aqui novamente, né? Galera, deixa eu já avisar e passar algum de antemão, já na voadora, porque eu sou assim. Como é que a gente já vai passar para vocês os procedimentos com relação à terapia, tá? Nós tentamos, né, colocamos aí, eu e o Ítalo, né, alguns dias disponíveis para fazer atendimento, mas nós vimos que não rolou tanta adesão, né? Nós fazemos as terapias por videoconferência, né? Então, o que nós decidimos? Até, eu acho que de repente é mais interessante, e aí vocês nos dão o feedback, nós resolvemos fazer o seguinte, nós vamos fazer duas lives terapêuticas por semana. Então, lembra que na quinta-feira a gente tivemos uma, né? Agora, nós vamos ter duas, uma de terça e uma de quinta, novamente no mesmo horário, às 13 horas. Qual vai ser a diferença? Nas de terça-feira, como hoje, eu vou trazer um tema, vou trazer uma aula, né? E nós vamos desenvolver, e eu vou falar, trazer um tema, e vocês vão tirando dúvidas com relação à aula, tá? Então, por exemplo, hoje nós vamos falar sobre ansiedade e relaxamento, que foi até tema que vocês pediram, né? Muita gente fez perguntas na última live sobre isso. E aí, na quinta-feira, como é que vai ser? Vai ser um SOS terapêutico. Então, eu não vou trazer tema, tá? Vou chegar aqui com um banquinho, sentar aqui na frente de vocês, né? E vocês vão mandando perguntas aí no chat, e eu vou respondendo para vocês, tá? Aí, conforme, né, nós fomos desenvolvendo isso, à medida que nós voltarmos pós-quarentena, nós vamos desenvolvendo, voltamos com as terapias individuais. Beleza? Vão mandando aí se é legal para vocês, porque a ideia sempre é atender a necessidade emocional de vocês, tá? Como não teve adesão no outro modelo, nós instituímos um novo modelo. Se está legal, avisem a gente, se não, nós alteramos aí, beleza? Vamos lá! Hoje o tema é a tal da bonita ansiedade. Né? Ansiedade, o mal de todos os alunos. Né? O terror, todo mundo fala de ansiedade. Né? Isso talvez seja aí a 80% das reclamações, né, do ano passado com relação às terapias. Mas aí nós temos que começar a perguntar o que é ansiedade. Né? Eu cheguei a falar algumas coisas sobre ansiedade lá na nossa live anterior. Se você não viu, a nossa live anterior está disponível. Ela vai ver a nossa live de quinta-feira. Vai lá dar uma corrida. Bem legal. Beleza? Vamos falar um pouquinho de ansiedade. Ansiedade, existem várias definições, gente, vários autores que falam, desde o campo da psicologia, da psiquiatria, enfim, tem várias interpretações para ansiedade. O que eu já posso falar para vocês de antemão, tá? Existem vários tipos de ansiedade, vários fatores que causam ansiedade, que se tivesse que enumerar aqui, ficaríamos o dia inteiro e não cessaria. Então, eu vou resumir mais ou menos em três tipos de ansiedade, tá bom? Nós temos aí uma ansiedade que ela é orgânica, né? Que tem N fatores, desde problemas durante a gravidez, até algumas coisas durante a formação, enfim, ou mesmo a constituição do corpo, onde a pessoa, de forma orgânica, ela tem ansiedade. Só que aí, a gente não pode entrar no achismo de, nossa, eu tenho uma ansiedade
que eu não controlo e por isso ela é orgânica. Não, isso depende de uma série de fatores, de uma análise clínica, né? E normalmente casos assim, eles são casos extremos, eles são casos que você já diagnostica isso desde pequeno. Esse tipo de caso de ansiedade, oi Ítalo, pô! Oi Ítalo, eu tô ao vivo com a galera, gente. Quieto, Bruno. Eu fico, também te amo, Ítalo. Gente, manda beijo pro Ítalo. Ele tá precisando de atenção, por isso que ele tá gongando a minha live. Então, gente, esse tipo de ansiedade, ele é muito mais severo, ele é muito mais intenso. As pessoas que têm esse tipo de ansiedade têm crises muito, muito frequentes, né, de passar mal. Normalmente essas pessoas, após uma análise clínica, passam para um psiquiatra para tomar um remedinho para poder ficar calmo. Tá? Por amor de Deus, não vai ficar, ai gente, a mãozinha do drama. Ó, eu sou uma pessoa ansiosa desde sempre. Então, por causa disso, eu tenho que tomar remédio. Não! Você tem que entender qual é a causa da sua ansiedade, né? Porque estamos falando de um tipo só. Outro tipo é um tipo causado por traumas ou coisas que aconteceram na vida, né? Principalmente coisas muito severas, tristezas ou situações traumáticas que efetivamente causaram, né, esse trauma. Toda vez que você pensa nesse trauma, essa ansiedade vem. Certo? Ou a terceira, que é a mais comum, que é em função do cotidiano, do dia a dia, principalmente quando a nossa capacidade emocional, ela já está saturada. Como isso funciona? Então, posso falar assim, sem sombra de dúvida, mais de 50% dos tipos de ansiedade são gerados por isso. Por quê? Nós temos péssimos hábitos, principalmente no que tem a ver com o nosso lado emocional. E é justamente esse tipo de ansiedade que eu quero falar com vocês. Porque eu não tenho a menor dúvida que a esmagadora, né, a esmagadora maioria da ansiedade de todos os nossos alunos é causada por esse tipo de ansiedade. Mas vamos entender, né? Vamos pensar o seguinte. Vamos falar de capacidade emocional. Vamos pensar que nós temos aí uma capacidade de aguentar treta. Vamos pensar que, por exemplo, a nossa capacidade é um copo. Vamos fazer essa analogia. Então, todos os dias, desde pequeno, desde que o mundo é mundo, desde que você é você, né? Nós passamos, nós falamos na última aula, por momentos tristes e momentos felizes. Como nós falamos, e eu só dar uma breve revisão, a felicidade vem para nos dar descanso, para que a gente possa respirar, viver, ser feliz, né? Por alguns instantes. A dor, ela vem subsequente para nos ensinar algo, para evoluir, para crescermos. Então, a vida é um grande ciclo, nós alternamos, mesmo um dia, pense hoje, você vai alternar entre dias, entre momentos felizes e entre momentos tristes ou com dor. Por quê? A vida, ela é cíclica, certo? E aí vamos pegar o seguinte, lá desde que nós nascemos, que nós crescemos, nos desenvolvemos, nós tivemos momentos de felicidade e momentos de tristeza. O problema é que às vezes nós temos muitos momentos de tristeza, ou a tristeza que ocorre, ela é muito grande. Neste caso, o que a gente faz? A gente encara? É o ideal. Já respondendo aí, Felipe, essa live é para os dois, tanto para o Enem quanto para o ETEC, porque em ambos os casos, vocês têm que ter um equilíbrio emocional fundamental. Por quê? Porque a partir do momento em que você tiver um emocional abalado, seja a prova do Enem, seja a prova do ETEC, seja uma entrevista de emprego, seja qualquer aspecto da sua vida, a ansiedade não pode te dominar.
Então, é fundamental, seja para Enem, para ETEC, que você saiba domar esse seu emocional, né? Serve para você, aluno, serve para nós, professores, serve para todo mundo. Inclusive, convidem seus pais, quem estiver em casa, para assistir essa live com você, porque essas informações servem absolutamente para todo mundo. Então, voltando ao que nós estávamos falando anteriormente. Então, à medida em que nós vamos evoluindo como seres humanos, nós vamos trazendo, enfrentando momentos de felicidade e momentos de tristeza. Qual é o grande problema? Estamos numa sociedade que cada vez mais nós temos a tendência a fugir ou fingir que o problema não existe, fechar o olho e seguir em frente. Só que a gente tem que entender de antemão que nenhum problema some. Nada na vida some. Tudo se transforma. Ou seja, se você tem lá uma treta, um sentimento triste, você não resolveu, aí você pensa assim, não quero pensar nisso, eu vou jogar bola, não, eu vou jogar videogame, não, eu vou conversar com as amigas, eu vou fazer qualquer outra coisa e não resolvo aquele problema, ele vai e vira um pontinho negativo dentro de você. Que se você não resolve, ele vai continuar lá. E aí, na analogia do nosso copo, olha o que eu vou falando aqui, já começou já, então, ó. Então, se você não resolve, você tem o seu copo emocional. Aí aqui. Só que a tendência do ser humano não é um problema só. É vários, né? É aquilo que nós falamos de jogar a sujeira para debaixo do tapete. Então, você vai lá, não quero ver, joga para debaixo do tapete. O problema é que chega o momento em que essa sujeira é tão grande que vai acumulando, vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo, você explode. Eu costumo dizer que você vai jogando tanta porcaria para debaixo do tapete que vira uma montanha de porcaria e o tapete em cima. E mesmo assim a gente não quer enxergar, a gente não quer resolver as nossas tretas. E aí vai chegando um momento que esse copo vai enchendo e um novo problema vai vindo e vai crescendo, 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 transborda. E a ansiedade o que é? Chega um momento que a gente não resolve as nossas tretas e a nossa capacidade emocional, por exemplo, em um momento pontual da nossa vida, como por exemplo uma grande prova que na nossa cabeça define a nossa vida. Então, quando eu penso assim, muitos de vocês falam assim, eu tenho que passar no Enem, eu tenho que passar no Enem, porque se eu não passar no Enem, eu não vou ter sucesso, se eu não tiver sucesso, eu não vou ser ninguém nessa vida, eu não vou chegar onde eu quero. E aí você vai hipervalorizando a prova. E aí, normalmente, se nós já temos um emocional cheio, no momento que a gente precisa dele vazio, que são esses momentos de grande tensão emocional, a gente pira. E aí o que acontece? Chega na hora da prova, você passou um ano estudando pra caramba. Você estudou, você teve esses momentos de descanso, você relaxou, né? Teve aquele momento de relaxamento, você se cuidou durante o ano inteiro, se dedicou, aí chega na hora, seu emocional já está cheio, chega o momento da tensão da prova, está um branco, porque o seu emocional que está abalado, ele cede, e aí você não consegue se concentrar, você fica nervoso, você chora na prova. Ah, isso é para o Enem? Sim, para o ETEC também, porque nós vamos criando, né, algumas coisas na nossa cabeça que vão inflando isso daí. Então, por exemplo, no Enem é a questão de eu tenho que passar numa federal, eu tenho que passar naquela faculdade, eu tenho que ganhar bolsa. Na ETEC, não, eu tenho que passar, porque meu pai está pagando cursinho, eu tenho que
que passar, a concorrência é grande. Entende? Então nós temos que lidar com o nosso emocional, certo? E a ansiedade, ela é gerada justamente por uma coisa chamada expectativa. Ou, que eu gosto de dizer também, valor. Por quê? Quando nós hipervalorizamos algo, quando nós queremos algo demais, né, nós nos doamos. Tá? Você pode usar N denominações para isso. Eu gosto particularmente da denominação energia. E não, quando eu falo energia, eu não estou falando de coisas místicas. Né? Eu vou pegar minha varinha mágica, o caldeirão e fazer BUM! Não. Estamos falando de energia. A nossa doação. Né? Eu vim falar uma aula só sobre energia pessoal e como isso afeta o nosso ambiente. Tá? É uma promessa. Que é muito bacana. Tá? Mas quando nós estamos lá no objetivo, no caso de vocês passarem a prova, eu falo, eu quero, eu preciso passar, eu quero passar. A energia que você está depositando ali. Em outras palavras, é onde você está depositando o seu emocional. Eu costumo dizer, disse isso na última aula, ansiedade é excesso de futuro. Ou seja, eu estou direcionando toda a minha energia, todo o meu potencial, todo o meu pensamento, todo o meu emocional a algo que vai acontecer daqui a muitos meses. E aí, eu fico tão focado naquilo que vai acontecer lá no futuro que eu esqueço do presente. Né? E aí, eu vou gerando uma expectativa, eu vou dando muito valor. Não, porque aquela prova ela vai definir a minha vida. Não, porque se eu não passar, meu pai vai me matar. Então, eu estou dizendo que é para não valorizar a prova? Não, não é isso que eu estou dizendo. Estou dizendo que na vida, como a gente já falou na última aula, também ela depende de uma coisa chamada equilíbrio. Então, se eu não valorizo, né, então falta de ansiedade é ruim. Porque se eu não olho para o futuro, se eu não vejo aquele meu objetivo, então eu quero passar na prova. Mas você também fica, se eu passar, eu passei. Se eu não passar, Isso é falta de ansiedade, é falta de expectativa, é falta de valor, de dar o valor. Isso é ruim. Por quê? Quando nós não temos a falta de ansiedade, a falta de expectativa, quer dizer que a gente não está sonhando, a gente não está se dedicando a um objetivo, que é ruim. Mas entenda também que o excesso de valor é igualmente ruim. Então, quando eu penso assim, meu, o Enem, cara, meu, FUVEST, meu, a prova da ETEC, eu tenho uma chance só, é um fato. Só que qual é o grande erro que nós cometemos com relação a isso? Né? Eu sei que tem muita gente que, inclusive, fica nervoso e simulado por causa disso. Porque, não, eu não atingi a nota que eu preciso. Calma. Porque pensa assim, se você passar, meu, sensacional. Se você não passar, ok. Essa prova ela não é o único caminho de sucesso da vida de vocês. O que nós exigimos de você? Que você dê o seu melhor. Lá na prova? Também. Mas principalmente hoje. Porque hoje você está com ansiedade com relação à prova, ao simulado, ou qualquer coisa. A gente sabe. Mas você está pensando lá na frente. E eu te convido a pensar, por
que ficar nervoso por algo que vai acontecer em novembro e dezembro? Né? Você tem como fazer a prova hoje? Não. Porque só vai acontecer em novembro e dezembro. E aí eu te pergunto, o que você pode fazer hoje para domar essa ansiedade? Então, a ideia aqui não é não olhar para a prova, não é não pensar na prova, mas mudar como a forma, desculpa, a forma como nós pensamos. Porque se você hipervaloriza a prova, se você dá um tamanho para ela muito maior do que ela tem, ela te esmaga. Então você fala, nossa, essa é a chance da minha vida. Se eu não passar nisso, a minha vida acabou. Gente, não acabou. Não deu certo? Tenta de novo. Tem outros caminhos. Por quê? Ah, mas pô, você é o terapeuta, está falando de cursinho, eu tenho que passar. Gente, quanto mais vocês colocarem na cabeça de vocês que vocês têm que passar, mais difícil é se vocês passarem. Por quê? Vocês entram numa piração, num looping gigantesco. Então, eu também estou falando assim, ah, vou relaxar porque assim eu vou passar de qualquer jeito. Não. A ideia é dar à prova o valor que ela tem. Então, a prova é o caminho da minha vida? Não, ele é um caminho que você tem que valorizar e respeitar ele pelo tamanho que ele é. Ele é um caminho, ele não é seu inimigo, ele não está aí para te detonar. Não, ele é um caminho. Então, em vez de pensar lá no futuro, é muito mais interessante a gente se organizar e trabalhar hoje. Então, a melhor forma para se trabalhar com ansiedade, que eu costumo, inclusive, indicar para os alunos no decorrer das terapias, é faça um planejamento diário. Então, pensa assim. Acordei de manhã. Hoje, eu estou mais tranquilo, né? Principalmente nesse período de pandemia. Hoje eu estou mais tranquilo, hoje eu não tive tanta lição da escola. Vou me empenhar um pouco mais. Quando você chegar no fim do dia, avalie o seu dia. Olha, eu planejei para fazer isso, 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 isso. No começo do dia você se planejou. Ou, como a gente falou na última aula também, eu fiz um cronograma semanal de estudo. Acordei de manhã, olha, eu tenho que relembrar, hoje eu vou fazer isso, isso, isso. Chega no fim do dia e faça uma autoavaliação. 5 minutinhos. Avalie o seu dia. O que, que eu fiz hoje? Ah, de tudo isso que eu planejei, eu não consegui fazer isso e isso. Legal, amanhã eu compenso. Ah, eu consegui fazer tudo? Não, parabéns para mim. Comemore pequenas vitórias. Comemore que você conseguiu, no fim do dia, completar tudo aquilo que você tinha planejado. Pode acontecer a coisa mais ridícula? Pode, mas a gente tem que entender que nós temos que ter um relacionamento conosco. A gente se cobra demais. Porque o mundo cobra demais a gente. Então é muito natural a gente falar assim, não, eu sou um inútil. Não, eu sou péssimo. Não, Eu não vou conseguir. Por quê? Porque todo mundo já fala isso. A sociedade, de forma geral, já fala. Você não é capaz. Agora, se você mesmo não começar a ter um relacionamento de comemorar as suas conquistas, chegar no fim do dia, pô, fiz o planejamento e consegui. Palmas para mim. E quanto mais você faz isso, você executa aquilo que você planejou, você estudou e você criou um relacionamento emocional saudável consigo, mas você vai diminuindo aqui esse copo. Não, olha, hoje o dia foi uma porcaria, que droga, não consegui, tudo conspirou contra. Legal, final do dia, tá,
que eu fiz de errado? O que, que eu vou fazer melhor amanhã? E aí, em vez de entrar naquele ciclo de meu, a prova, você começa a se preocupar com o hoje. O que, que eu tenho para fazer hoje? O que, que eu fiz hoje? E aí você fazendo correto, hoje, amanhã, depois, chega na prova, você aprendeu, você descansou, você trabalhou e desenvolveu o seu emocional consigo, logo a ansiedade vai te atrapalhar? Não. E se ainda no decorrer do ano, pô, ainda estou fazendo tudo isso e não consigo, tem que falar com a gente. Marca comigo, vamos sentar para tentar identificar qual a treta que está enchendo o seu copo. Certo? Por quê? À medida que a gente tem uma expectativa equilibrada e uma capacidade emocional equilibrada, você já tem um terço do sucesso. O que, que vai depender dos outros dois terços? Do seu estudo e do seu descanso. Por quê? Adianta você estudar que nem maluco, equilibrar seu emocional, mas está esgotado fisicamente? Está com sono na hora da prova? Não. Então, são três coisas que você precisa ter muito bem desenvolvido na hora da prova. Ter estudado, saber o conteúdo, estar descansado e o emocional equilibrado. Certo? Então, é assim que nós trabalhamos com ansiedade. Tirando daquele ciclo, né? Daquele loop de eu preciso, eu tenho. Vocês não precisam nada, não tem nada. O que vocês precisam é dar o melhor de vocês. Chegou lá no dia da prova, eu estudei, eu descansei e me equilibrei, você vai dar o seu melhor. Se efetivamente você não conseguiu dar o seu melhor. Tudo bem, na próxima você consegue. Faça uma autoavaliação de, tá, eu errei, não consegui. O que, que eu fiz de errado durante o ano que eu preciso melhorar no próximo? Porque a gente tem que entender que somos seres humanos limitados. E aí, entender e compreender aonde nós estamos pecando faz parte do nosso desenvolvimento. Certo? Bem, eu vou dar uma lida nas perguntas de vocês, certo? E aí, se der tempo ainda, eu quero fazer um relaxamento com vocês hoje. Se não der tempo, a gente faz na próxima aula. Beleza? Vamos lá! Olá, Dr. Guilherme, Dr. Felipe, Dona Caroline. Sr. Guilherme, Bruno, a ansiedade já teve alguma utilidade para a gente em algum momento da nossa existência ou não? Sim! Como eu falei, a ansiedade, ela... Tudo na nossa vida que acontece com a gente tem utilidade, tá? Nada é perdido, nada é inútil, tá? Inclusive as coisas ruins. Ansiedade é aquilo que move, né? Porque se eu tenho ansiedade, eu tenho uma expectativa e eu tenho valor. Então, se eu tenho ansiedade pela prova, é porque eu quero muito. Então, ter ansiedade na medida certa é legal, porque ela te move. Então, eu quero passar na prova. Eu quero passar no Enem, eu quero passar no ETEC. Então, a ansiedade, no tamanho certo, ela move a gente, faz a gente sonhar, faz a gente criar expectativa, faz você levantar da cama e vir para o cursinho, ir para a escola, pegar o livro, fazer o mind map. Tudo isso ocorre porque você deseja, você dá valor, você cria uma ansiedade, certo? Na medida certa. Beleza? Carolina Moreira, como buscar o equilíbrio em meio a tantas coisas ruins acontecendo, sabendo da nossa responsabilidade e tudo mais?
Gente, o equilíbrio, e isso já pega um pouquinho também na pergunta do Gabriel aí, que é como lidar com o pessimismo. A gente tem que entender novamente aquele fato que eu estava falando agora há pouco. Dor, pessimismo, fazem parte da vida, né? A primeira coisa que a gente tem que parar de pensar, e eu não estou falando de você especificamente, estou falando do ser humano, é a gente cair um pouco no que nós chamamos de vitimismo, né? Que é, coisas ruins acontecem comigo, novamente, me perdoe, a mãozinha do drama, oh, como eu sofro, porque tudo acontece comigo, a vida inteira, é só comigo. Desculpa, gente, não é só com vocês. Todo ser humano sofre. Todo ser humano passa por problemas. Uns com maior gravidade, outros com menor gravidade. Mas é como dizem por aí o dito popular, não dá para mensurar qual é o tamanho da sua dor, qual é o tamanho da minha dor. Né? Só quem está dentro sabe efetivamente quanto dói. Né? Independente da situação. A grande questão é, nós temos frente à dor duas posturas. Ou nós caímos no vitimismo, ou, né, que é, ó, eu sofro, universo, ó, universo, né? E é isso, na verdade, esse pessimismo, esse vitimismo, ele nos leva para duas situações, que são extremas. Ou o universo inteiro está errado e só eu sofro, ou só eu sou o grandíssimo errado e eu sou o culpado de tudo, né? Eu conheço pessoas que têm os dois perfis, né? É uma pessoa que vive culpando o universo. Então, as coisas acontecem porque o mundo é ruim, porque eu sou um coitado, porque só eu sofro, porque as coisas só acontecem comigo. Ou também aquela pessoa, não, eu sofro porque eu não presto, eu sou um covarde, eu não valho nada. Ambas as posturas estão erradas. Por quê? Nem sempre o universo, o mundo está errado, o externo está errado, e nem sempre você está errado. Então, ambos fazem parte do vitimismo, certo? Que não é a melhor escolha. Porque você roda, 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 roda e não vai a lugar nenhum. A outra postura, que é o ideal, é o enfrentamento. Então, qual é a melhor forma de se equilibrar com coisas ruins acontecendo? Fazendo autoanálise. Então, por exemplo, aconteceu uma coisa ruim. A gente tem que entender que 50% das coisas é culpa nossa, 50% é culpa do mundo ou de outra pessoa. Ah, como assim? Como assim? O meu namorado me traiu. Então a culpa é 100% dele. Não. Se ele te enganou, é porque efetivamente você confiou demais nele. De repente era necessário você ficar um pouco com o pé atrás. Certo? Então, ele errou, você errou. Qualquer situação da nossa vida é assim. Em situações, em muitas situações, a gente se importa demais com algumas coisas que não deveríamos. A gente hipervaloriza as coisas. Então, aí, a primeira coisa que a gente faz para manter o equilíbrio é fazer autoanálise. Tá, essa coisa aconteceu. A dor é que nem um corte. Ela machuca. Ela demora para cicatrizar. Você vai conseguir fazer a autoanálise no dia que aconteceu a dor? Não. Porque aquilo está doendo, doendo, aí você vai se sentir vitimista, você vai querer chorar. Quando começar a cicatrizar é o momento de, tá, aconteceu isso. O que foi responsabilidade do outro? O que foi responsabilidade minha? Eu consigo lidar com o que é responsabilidade do outro? Não. Mas eu consigo lidar com aquilo que é responsabilidade minha. Então, tá, isso machucou, pô, quebrei a cara, não faço mais. Não quero mais fazer isso. E aí, isso a gente cresce, a gente evolui.
dentro de um processo. Tem coisas que são muito mais fáceis de resolver. Por exemplo, você ir lá e gritar com seu pai, com sua mãe, ou fazer alguma coisa, uma coisa pequena, que você vai lá, putz, não devia ter feito. A outra coisa são grandes dores que exigem maior análise. Então, percebem? Resolver essas tretas, né, a gente desocupa esse copo. E à medida que a gente desocupa esse copo, as coisas fluem muito melhores. Beleza? Guilherme perguntou agora: a alimentação também interfere na ansiedade? Com certeza. Principalmente porque entendeu o seguinte: lembra que eu falei da fuga do tapete? Certo? Existem diversas formas de você fugir de um problema, seja desde vícios, qualquer tipo de vício é fuga, desde os piores vícios aos vícios mais amenos, né? Por exemplo, a alimentação, né? Então, o fato, por exemplo, eu posso dizer, até por isso que eu não tinha de ser tão gordinho, porque a maior parte das minhas frustrações eu desconto na comida. Então, a partir do momento em que eu tenho muita ansiedade, eu desato a comer, porque comer traz bem-estar. E aí, a partir do momento em que eu paro para pensar no prazer de comer, eu esqueço do problema. E isso é para qualquer tipo de vício. Ah, gente, vício de videogame, vício de conversar, até os piores vícios, né? Aí que a gente está falando de drogas e afins. Tudo isso é fuga, tá? Então, essa é uma forma que a gente excessivamente usa a ansiedade na alimentação. Mas, a partir do momento que a gente tem uma vida regrada, uma boa alimentação, isso também colabora, porque vai trazer satisfação para você mesmo. O fato de você comer bem, você se alimentar bem, faz com que não comer em excesso doce, gordura, enfim, né, comer saudavelmente traz equilíbrio e ajuda bastante, porque o seu corpo vai estar em bem-estar. Seu corpo estando em bem-estar favorece muito o emocional e o mental. Beleza? Como que a gente lida com a insegurança, né? Diz a Júlia. Gente, tem que entender o seguinte: tanto o pessimismo quanto a insegurança, ela... Eu inclusive, acho que vou até falar uma aula sobre insegurança, né? Porque é um tema um pouco mais complexo. Mas já de antemão, já antecipo o seguinte. Vou até apagar aqui. Tanto ansiedade quanto pessimismo, quanto insegurança, ela tem a ver com uma palavrinha chamada fé. Quando eu falo fé, eu não estou falando de religiosidade. Então, eu não estou falando se você vai na igreja, se você ora, não. Aqui eu estou falando da fé no ato de acreditar. Certo? Então, fé, nós estamos diariamente. O fato de você ir lá e acordar de manhã e levantar para ir para a escola, ou vir para o cursinho, é que você acredita que isso vai te trazer um benefício. Ah, não, eu só vou porque minha mãe me obriga. É porque você acredita que se você não levantar, você vai ter problema. Então, querendo ou não, é um ato de acreditar. O pessimismo é um ato quando nós temos a ausência de fé, de acreditar em quê? Na vida, nas pessoas, que as coisas vão melhorar, né? Nós estamos num período de grande pessimismo, né? Porque coisas ruins estão acontecendo com esse coronavírus. Isso tem abalado muito a fé, nossa capacidade de acreditar nas coisas. Partindo desse pressuposto,
nós temos que mudar o padrão de pensamento, mudar a nossa energia. Então, eu acredito que as coisas vão melhorar. Eu acredito mesmo. Eu, Bruno, eu acredito. Como que é a insegurança? A insegurança é falta de acreditar em quê? O que te traz segurança? Em mim? Então, a insegurança vai estar totalmente atrelada, se é uma insegurança pessoal, à sua falta de crença em você. E aí nós temos que perguntar, por que você não acredita em você? Ah, eu fico inseguro de falar em público. Porque você não acredita que você é capaz de falar em público. E aí a gente pergunta, por quê? Então, dentro da insegurança, a gente tem que descobrir qual é a fonte, qual é a treta dentro desse copo que abala a sua segurança. Qual é a treta desse copo que te impede de acreditar em você? E isso é uma coisa que nós precisamos trabalhar. Mas, de antemão, eu já coloco essa questão para vocês. Por que você não seria capaz? Por que você se sente insegura? Certo? Deixa eu ver. Está desfocado aí, então? Não? Já arrumou? Beleza. Certo? Então, a questão aqui, com relação só complementando e fechando, a insegurança vai estar totalmente atrelado na sua fé, na sua capacidade de realizar. Certo? E, repito, pergunte a você, por que eu estou inseguro? É a mesma coisa em qualquer relação humana. Eu estou inseguro com relação ao meu desempenho. Por quê? Ah, porque eu fui mal no simulado. Tá, mas o que você fez de errado? Sabe? Torne-se protagonista da vida de vocês. Certo? Então, assim, assuma a responsabilidade. Aquilo que eu sou bom, eu sou bom. Aquilo que eu sou ruim, eu vou melhorar. Sejam francos com vocês. Beleza? O excesso, né, o Harrison Lima está perguntando, o excesso de confiança, sim, porque aí é o que acontece, né, é o fator inverso da ansiedade. Quando você vai lá e diminui a prova, né, fala assim, eu sou bom demais, e essa prova, ela é muito pequena, eu consigo... passar por ela fácil, ela te dá uma rasteira. Então, qual é a forma correta de se enxergar a prova? Ou qualquer outro tipo de coisa que você exija confiança? Dê o tamanho que elas têm. Então, a prova, eu não posso olhar nem de baixo, tipo, a prova é gigantesca, ela vai me esmagar, ai meu Deus. Assim como eu também não posso olhar de cima. Assim, essa prova é simples. Não, a gente tem que olhar a prova de igual. Essa prova, ela não é maior que eu. Ela é do tamanho ideal, nem maior, nem menor. E eu posso superar ela porque eu também sou grande. Se ela é grande, eu também sou. Então, o excesso de confiança atrapalha sim, porque quando a gente tem muita confiança, a gente acha que tá ganho. E a gente começa a achar que as coisas são óbvias. E é onde o ser humano erra. 90% dos erros humanos está naquilo que nós consideramos óbvios. Aliás, consideramos óbvio. Por quê? Porque, eu sei fazer. Isso aqui eu já fiz mil vezes. A gente para de dar atenção, a gente para de prestar atenção. E aí, aquilo que você fez 10 mil vezes, você não dá atenção, você vai lá e se machuca. É a mesma coisa com a prova. Então, é a questão de equilíbrio. Nem maior, nem menor. Ela é do tamanho certo. Beleza? Gente, mais alguma dúvida? Não? Beleza? Gente, eu tinha programado para fazer um relaxamento com vocês, mas para variar eu falo demais, né? Então, eu falo demais. Fazer o quê? Então, já prometo para vocês que na terça que vem
eu já começo a nossa terapia com o nosso relaxamento aí. É um relaxamento específico para lidar com essa pandemia, beleza? Então, chama pai, chama avó. Não, vó não, tadinho, deixa a avó lá, quietinha, né? Grupo de risco, né? Mas chama todo mundo, que, principalmente o pessoal que está abalado, aí, confinado, ninguém suporta isso, então a gente vai fazer um relaxamento bem legal para todo mundo, beleza? Ah, algum recadinho, Ítalo? Tem certeza? Ah, dole uma, dole uma, dole duas, dole três, no momento não. Gente, então fica combinado assim. Nossa, para quem chegou agora, quem pegou a live agora, então nós mudamos as nossas terapias. Então, em vez de fazer atendimentos individuais, nós vamos ter as nossas aulas de terça-feira, às 13 horas, e na quinta-feira nós teremos o SOS terapêutico. Vai ser uma outra live, onde eu não vou trazer tema nenhum, vou aqui pegar uma cadeirinha, ficar lendo as perguntas de vocês e fazendo o que nós estamos fazendo aqui, tirando dúvidas e trabalhando as questões. Belezinha? Espero de verdade que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, em breve, o Ítalo, né, que já está me devendo algumas semanas de me incluir nos grupos de WhatsApp, né, para vocês, à medida que vocês precisarem, lógico, nem sempre dá para, tenho meus outros afazeres semanais, não dá para dar um suporte, mas aquilo que eu puder ajudar vocês no decorrer dessa pandemia aí, estaremos à disposição. Beleza, gente? Ah, na quinta-feira, Carol, também às 13 horas. Então, aula de terapia, né? Na terça-feira, às 13 horas. O SOS terapêutico, quinta-feira, às 13 horas. Belezinha? Beijo, gordo. Uou! Bom estudo, boa semana, gente. Fui!